Falamos agora da crise na saúde. Hospitais federais e estaduais passam por momentos mais que difíceis, tá? Hoje de manhã teve um ato para protestar contra a situação precária nas unidades de saúde. O repórter Caio Alex conta pra gente, veja só. A grande crise financeira instalada no estado do Rio de Janeiro, com a falta de repasses importantes e também o sucateamento dos hospitais federais, fizeram com que entidades se mobilizassem para dar um basta nisso. Carência de insumos é de todas as unidades, carência de medicamentos também. O recurso humano que está sendo esgotado pelo término dos contratos temporários da União e não está sendo recontratado. O ato Frente em Defesa dos Institutos e Hospitais Federais do Rio foi lançado hoje. O objetivo é discutir uma saúde de excelência para a população, a não privatização, o pagamento dos salários atrasados, já que muitos setores passam por isso, e também o aumento do número de leitos nos hospitais federais e também estaduais. Há um ano e meio vem lutando por condições dignas, que é o salário, é o sustento da família dos servidores. O Hospital Universitário Pedro Ernesto, por causa das dificuldades financeiras, salários estão atrasados. Também faltam insumos, leitos foram fechados. No Hospital Estadual Getúlio Vargas, na Penha, 50 médicos foram demitidos. A rede pública de saúde, vinculada ao governo federal do Rio, também sofre com a precarização. No Hospital Federal de Bom Sucesso, por exemplo, a última vistoria feita constatou a falta de médicos, de insumos básicos e um grande número de equipamentos quebrados. Os médicos temporários, enfermeiros temporários com 10, 12 anos de contrato estão perdendo seus contratos, não está sendo renovado. Mas a saúde não é um direito de todos? Pelo visto, não é o que parece. Saúde pública de qualidade, a população não vê faz tempo. Os postos de saúde do estado todos fechados, os funcionários sem pagamento, é assim que nós estamos. Reestruturar não é fechar leito. Nós queremos todas as especialidades atendendo a população. Em pensar que a nossa saúde está desse jeito, por conta das altas viagens a Paris, as joias, a mansão em Mangaratiba e por aí vai. Aí é desse jeito que fica.